E hoje no nosso quadro Tô na Moda, a gente vai bater um papo super especial com um tema importantíssimo, o mercado da moda e das produções que crescem todos os anos. Aqui no nosso programa hoje estamos recebendo duas convidadas muito, muito, muito especiais para conversar sobre esse assunto, né? A Gisela Falcão, minha amiga de longas datas, foi minha professora, porque eu sou especialista em moda. Como o tempo passa rápido, né? Passa. Estava grávida, o João já está com 12 anos. Nossa, então quer dizer que eu já tenho 12? Já tem 12 anos aqui na especialização, 10 anos de especialização, então, né? É. Nossa, passa muito rápido. Ana Clara, bom dia. Bom dia. Seja bem-vinda ao nosso programa Revista Meio Norte. Eu sempre falo que a moda, ela tem um impacto muito forte nas nossas vidas, né, Gisela? Sim. Moda é comportamento, né? E a moda, ela segue muito essa questão do espírito do tempo. Sim. Que as pessoas estão vivendo, querendo. É verdade. Você, Ana, como a moda surgiu na tua vida no sentido de você dizer, é isso que eu quero para mim, eu quero trabalhar com a moda? É, a minha relação com a moda começou quando eu fazia o ensino médio, né? Eu venho do Instituto Federal do Piauí. Eu fiz o curso técnico e vestuário e a partir das minhas experiências lá, sempre fui muito envolvida nas atividades internas e projetos. Eu despertou isso em mim e eu já tomei a decisão que queria isso pra mim. E aí, desde que entrei no curso de moda, eu tenho pra mim que é isso que eu quero mesmo e adoro fazer o que eu faço. É, e a gente se inspira com a Gisela, né? Com certeza. Ela também é sua professora? Foi sua professora? É professora? Isso, é. Olha que maravilha, né, Gisela? A Ana é uma excelente aluna. A gente sabe que quando a aluna, que eu falo muito, sim, Carla, que a profissão, 50% dela ter sucesso é você querer. Os outros 50% é o seu conhecimento, né, a sua dedicação àquela profissão. E a gente falando a respeito assim, da moda piauiense, falando desse crescimento da moda, inclusive aqui no nosso estado, a gente tem, por exemplo, a renda, a palha, trabalhos feitos com a palha da carnaúba de couro. A nossa produção, na verdade, ela é muito rica, né, Gisele? Muito, muito. Não é à toa que a gente sempre trabalhou a questão do piauilismo nesse sentido, né, do nosso aluno conhecer o nosso entorno. Não adianta a gente falar só de tendências internacionais. A gente tem que conhecer primeiro o que nós temos aqui, né? E agregar essa moda global, local. Uhum. Né? Então, a gente precisa muito ter esse conhecimento e valorizar, porque nós temos, sim. Né? Temos muitos talentos aqui, não só de novos estilistas que estão saindo, que já estão também no mercado. A gente já está nessa área já há praticamente 20 anos. A gente já tem bastante profissional no mercado de moda, no mercado acadêmico também, que não deixa de ser uma profissão, não deixa de ser um mercado. E a gente percebe esse crescimento e essa valorização do que é nosso. Com certeza. Né? E o mercado da moda, ele cresce bastante, né, Exatamente. Ana Clara? E o nosso estado tem muito potencial, né? Você falou pouco antes sobre a questão do pós-pandemia, né? Essa questão do intimismo, e isso também a gente percebe na moda, nessa valorização do regional, do que é nosso, das memórias afetivas, e é isso que a gente tem percebido nas tendências de moda de fora, que a gente percebe que os grandes estilistas buscam de dentro para trazer para fora. E é por isso que a gente traz, né, bate na tecla da valorização do que é nosso, da nossa cidade, do nosso estado, que tem muito potencial. Uhum. E é muito importante para a gente enquanto produtor e estudante de moda. E vocês estão produzindo aí, né? Sim, isso. Sim. A história do valorizar o que é nosso tem muito do piauilismo. Né, do que eu participei, inclusive, da primeira edição, lembro, né, Gisela? Tem quanto tempo já? Gente, piauilismo, esse é o 15, a né? Gente tá debutando. Ah, gente, eu tô debutando com vocês. Eu fui do primeiro. Olha, quando eu falo do tempo, eu digo assim, minha gente, há 10 anos atrás, a gente fala de 10 anos, parece que é algo tão distante, tão distante, mas é algo tão perto. Há 12 anos, a Gisela Falcão estava grávida do João,
né? É. E aí eu fazia especialização em moda e parece que foi ontem que a gente estava... Estava na tua banca, eu de barriga, já para ter neném. Na minha banca e ela já para ter neném e tudo. Então, assim, o tempo realmente passa muito rápido, né? Verdade. E aí você está falando do piauilismo 15 anos. Nossa, esse é o piauilismo 15 e a gente faz ele sempre com muito carinho. E o que, é que vocês estão preparando para esse ano, Gisele? A Ana pode falar, né? Que ela é uma turma de 9 esse ano, isso. Esse ano é uma turma menor, por conta da pandemia. São 9 formandos, né? São 9 formandos, então a gente vai ter 3 coleções cápsulas comerciais e 9 coleções conceituais. Uhum. A gente está trazendo a temática do presente, passado e futuro, com a visão de cada aluno sobre essa perspectiva do regional e da relação da sociedade com o movimento pós-pandemia. Uhum. E aí a gente está trazendo muito essa questão do passado, tudo aquilo que marcou a história do Piauí, o presente é aquelas pessoas, referente àquelas pessoas que vivem o presente com referências do passado, que está na atualidade, mas que pega o saudosismo e valoriza ele. E o futuro é toda trazer essa relação do regional com o mundo afora. Ah, eu já quero participar. Vai ser que dia? Dia 17, na próxima quinta-feira, às 7h30. Tá todo mundo convidado. Você é nossa convidada especial também. Esse ano vai ser no prédio de moda, no anfiteatro. E a nossa expectativa tá muito alta, porque a gente que entrou em 2018, 2019, alguns alunos, e a gente acompanhou os primeiros desfiles, nossos primeiros desfiles, né, enquanto espectadores e backstage. E agora é a nossa vez de fazer o piauilismo, né? Por conta da pandemia, as atividades presenciais estavam suspensas, então ele aconteceu de outras formas, né? Aconteceu como revista, aconteceu como exposição, como fashion filme. E agora retorna com o desfile. Ai, que maravilha. Esse ano a gente vai aproveitar aniversário de Teresina. Sim. Né? E aí vamos fazer essa homenagem para Teresina. Vamos fazer essa homenagem porque somos teresinenses, somos apaixonados por nossa cidade. E a gente começa uma exposição que chama Expo Moda do dia 16, Piauilismo dia 17, com exposições de todos os produtos de interdisciplinaridade, estão todos os professores envolvidos. E é um trabalho, assim, maravilhoso, gratificante. Você é uma apaixonada também por moda. Eu sou apaixonada por moda. Eu nem se fala, né? Imagina nossas alunas. Então, assim... É muito amor. É um sucesso. Produtos lindos que a gente trabalha muito a questão do ecossistema, da sustentabilidade, do reaproveitamento. Então, quem tiver interesse, quiser conhecer o que o curso faz, né? E o que as nossas alunas, os nossos colegas, a nossa equipe de professores... Então, dia 16, aproveitar que é aniversário de Teresina, feriado, a partir das 17h30. Nós vamos estar esperando vocês para mostrar exposições e desfiles. Que maravilha. Eu vou lá prestigiar vocês e também porque eu sou apaixonada pelo piauilismo. Eu amo, eu acho incrível a forma como cada ano vocês se superam e a gente, a cada ano que passa, a gente se orgulha mais. E por falar em moda, deixa eu aproveitar aqui e falar Piauí Moda House. Sim. Piauí Moda House, esse grande evento de moda, que inclusive aí todos os anos ali a gente tem o backstage, sempre a universidade está com seus alunos, suas alunas ali, Luiz e Vieira junto com a Raquel Dias aí à frente da organização desse maior evento de moda do nosso estado. E como é bom a gente poder falar de moda e respirar moda e ter esse evento também, eu né? Quero muitíssimo agradecer essa equipe, Isis, em especial Raquel e Yuri, porque... Esses eventos, eles têm que ser cada vez mais fortalecidos em nosso estado, né? E é importante para todo o crescimento do mercado de moda. Com então, certeza. Precisa existir eventos nesse poste e nós, na universidade, estamos sempre à disposição em contribuir, para ajudar. Que maravilha, viu? Então, já fica essa dica aí para você já se inscrever. A gente vai falar logo como é que vocês fazem para receber de forma gratuita, né? A entrada para participar. Vai ser no Centro de Convenções, agora agosto, aí é um mês super especial. E o